Preparar, preparar, preparar. Combate! Bora, Lula, Lula! Bora, Lula! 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 Isso! Bate firme! Bate firme, Lula! Isso, vai chutando, cara. Chuta! Vai, vai! Isso, vai, cara! Mantém, mantém! Agora é mão primeiro, outro vai dar chute. Vamos, vamos, vamos. Ele tá tremendo.
de Luke e Frederico Santana. Posso comparecer à área de luta? Primeiro round, Luana, 9, Cássia Rodrigues, 9. Segundo round, Luana Silva, 9, Cássia Rodrigues, 8. Terceiro round,